e muito bem-vindo. Se já é de casa, bora mais um vídeo. Luigi, cuida! Cuida! A gente começa o nosso vlog de hoje numa loja de utilidades. Eu achei esses pratos maravilhosos. Eles não são de vidro, são de plástico. Depois eu volto por aqui. Vamos continuar olhando a loja. Eu fui realmente só pra olhar. Eu trouxe um copinho desse pro Luigi, pra ele tomar o leite dele, né? Leite com Nescau, que ele gosta. É, tem bastante variedade nessa lojinha. Ela fica aqui no meu bairro mesmo. Mas, na verdade, eu fui procurar uns pratos. Só que eu não achei o prato que eu queria, que era um prato barato. Eu achei esses aí, ó. Eles não são de vidro. Eles são tipo um plástico mais resistente, mas tava 10 reais um copo, um prato. Aí eu acabei não trazendo. Aí dei uma voltinha pela loja, fiquei namorando com algumas coisinhas. Esse negócio aí, como é o nome? Tábua. Sempre esqueço o nome das coisas. Tava R$ 34,99. Vem duas tábuas e é muito bonitinho pra gente fazer uma mesa poste. Pra fazer mesa poste, como eu tinha falado, né? Eu comecei a falar e cortou o áudio aqui. Aí, sempre que eu vou nessa loja, eu passo nessa parte aí, dessas caixas organizadoras, que na hora certa eu vou comprar, se Deus quiser. Sempre que eu vou lá, eu olho, porque a gente tem que orar naquilo que a gente quer. Então, eu vou lá, pego nas caixas, oro nelas, vejo o preço e na hora que Deus quiser eu volto lá pra comprar. Cuida! Outra coisa que eu acho super chique é esse negócio aí de esquentar chocolate e queijo. Um dia dá certo! E pra finalizar, vamos olhar os potinhos de coelhinhos, que são super fofinhos e bem carinhos. Essas foram as minhas comprinhas. Quando eu chegar lá em casa, eu te mostro os detalhes. Foi só isso mesmo. Acho que eu nem te falei, esse vlog foi gravado no domingo. Então, o meu esposo tava em casa, por isso que eu saí, né? Que eu só saio com ele. Não saio assim sozinha pro mercado. Então, a gente aproveitou e fomos comprar algumas coisinhas pra semana. Coisas pros meninos mesmo, suco, bolacha, carne moída. E eu vou te mostrar durante o vlog. Agora eu vou colocar uma musiquinha pra gente animar esse vlog. Já vai deixando teu joinha abençoado, se inscreve no canal pra fazer parte da família. E bora, bora, cuida! Aqui um negócio que eu tenho muita vontade de comprar para os meninos, eu só vejo nas propagandas da TV. Chegamos em casa, eu vou desembrulhar as coisas, limpar tudo e já já eu volto para te mostrar o que a gente comprou hoje lá no mercado. A mamãe comprou o quê? Vamos lá. Aqui. O que a mamãe comprou? Aqui. O que é isso aqui, tu sabe? Uma tarde. Isso aqui. Não, essa fruta aqui. Quer abrir isso aqui? O que é isso aqui? O que é isso aqui, Luigi? Mamão. Goiaba, que o Luigi gosta. Sabete de chocolate. Né? Tá bom, então. Deixa eu tirar aqui, senão ele vai comer. Fazer uma bagunça grande, né? Pera aí, viu? Então, ela limpando o quarto. Deixa a mamãe abrir, peraí. Abriu o chocolate. Tinha esse aí dentro, era? Então. Ah, tá certo. Vamos lá, as comprinhas que a gente fez hoje. Compramos pão, paçoca, batata pra fazer um escondidinho de carne moída. Não sei o que, que eu vou fazer hoje. Comprei carne moída, ó. R$ 17, esse tanto de carne moída. Chocolate do Luigi. As bolachas. Manga. As verduras. Dois leites. O suco. Comprei esses copos lá naquela loja que eu fui. Que a gente tava sem copos. Nossos copos já se quebraram. A gente só usa copo de plástico. Aí tem que ficar sempre trocando. Aí comprei esse copinho pro Luigi.
Quando eu for lá pro quarto, eu mostro isso aqui e vou explicar pra que que funciona. Agora eu vou cuidar aqui. Eu vou dar uma arrumadinha aqui. As coisas que eu trouxe. Eu só trouxe café de colocar aqui mesmo. Porque a gente não fez compra grande não. Foi só mesmo coisa que tava faltando. Macarrão. Aqui o café. Aqui tem um feijão, tem uma farinha que a gente já tinha comprado da outra vez. E aqui tem um sal aberto, tem outro sal. E aqui não tem nada. Estão limpando ali o quarto. Vai, monta. Olha só, olha só o dela. Aqui é a ração, aqui é o baú que eu esqueci. Olha aí, ela vestiu a blusa, a jaquetinha e a saia. Olha como ficou linda. Quando ela for pra igreja, mais tarde a gente faz um vídeo mais de pertinho, assim, o look todo. Que eu tô aqui na máquina. A máquina fica em frente à porta, aí não tem muito espaço pra eu mostrar ela. Olha só. Gostou, Bel? Gostei. Olha só, eu sabia que ia dar nela essa saia. Aí eu apertei aqui desse lado. E foi quando a agulha quebrou. Foi na hora que a agulha quebrou. Graças a Deus eu consegui apertar. Porque eu ia apertar o outro lado, mas não ia dar certo. Era assim mesmo que era pra ser. Pronto, dá pra sentar e não mostra as pernas. Né? Ah, meu Deus. O Luiz tá aprontando. E pegou o panetone. Já é lá. Coloquei almoço no fogo, arroz, quero fazer hoje purê de batata, que tem frango. Eu tinha certeza que eu tinha comprado esponja de lavar a louça. Eu vou até ver o vídeo depois, que eu coloquei dentro do carrinho, mas não trouxe. Aí eu tô sem esponja pra lavar essas louças. Eu fui lá naquela loja de utilidades, porque eu queria ver o preço dos pratos. Os nossos pratos, eles são de plástico. A gente comprou, tá com acho que uns 6 meses, esses pratos aqui, ó. Só como eles são de plásticos, eles ficam assim, ó, manchados. É, com certas comidas, eles vão manchando, ó. Aí eles perdem a utilidade. Tipo assim, eles perdem a qualidade, né? Porque o plástico vai se... Vai ficando feio, ó. Ó, tá bem manchado. Aí a gente foi ver os preços dos pratos, mas tava muito caro. Tipo, um prato desse aqui, branco, que eu mostrei, tava 10 reais. Agora, eu vi lá uma caixa que vem com os pratos desse modelo, com a xícara e com os pratinhos pequenos. Tava 30 e pouco. Eu até gravei nesse vlog
Quando eu puder, eu vou voltar lá pra comprar, se Deus quiser, porque eu achei lindo. É um conjunto que não é de vidro, é desse mesmo material. Eu vou mostrar, botar aqui a foto aqui pra você ver se você não reparou durante o vídeo. Eu não falei lá na loja porque tinha som. Aí o quê? Os copos rosas da gente, eles já quebraram, né? Então a gente comprou esses aqui vermelhos. As nossas coisas não tem cor específica. Eu tenho o jarro, tá até aqui em cima, ó. O jarro rosa. E tenho o outro jarro, não é jarro, né? É jarra. Eu tenho a outra jarra da Tapaué que a Márcia mandou, que é vermelho. Aí combina com esses copos aqui, porque lá não tinha os copos daquela jarra ali. Só tinha pra vender o conjunto. Como eu já tenho uma jarra, aí depois eu compro outros copos rosas. Depois, agora não. Ó, a minha cozinha, ela tem muitas cores. Ela é muito colorida. Eu não vou lavar essas louças agora porque não tem esponja. Agora eu vou lá pro quarto, peraí. Voltei. O começo desse vlog foi uma correria, porque eu tava mostrando as compras. E daí eu estava limpando esse quarto aqui com os meninos, passando pano, passando que boa, porque ele domingo ele faz isso, ele gosta. Eu também gosto. Então, lá na loja de utilidades eu não fui comprar nada não, eu fui ver os pratos e fui ver os copos, né? E vi umas coisinhas lá que eu gosto de filmar, porque depois eu volto lá e compro quando Deus quiser. Mas uma coisa que eu queria comprar fazia tempo era essa caixinha aqui, ó, pro Luiz brincar. Pra ele se enterter, sabe? Aí a gente comprou o menorzinho, foi R$12. Essa caixinha aqui vem com 42 peças. Tinha maiores, mas a gente trouxe esse pequenininho aqui. Ele amou. Mostrei no vlog, né? E comprei uma coisa pra mim, que eu tô com o celular na mão. Comprei uma coisa pra mim, vou ficar assim mesmo. Que eu queria muito, há muito tempo. Esse negocinho aqui, ele é de fazer chá. E às vezes eu faço chá só na minha xícara, né? Então, eu vou abrir aqui, peraí. Pronto, peraí, que eu vou ajeitar aqui. Tomara que não caia. Vou abrir aqui com você. Aí eu queria isso aqui faz tempo, que eu tinha visto na internet. Aí eu já ia sair, tava no caixa já, passando as coisas, né? Que foram os copos e esse joguinho. Quando eu vi assim, bem de longe, eu disse, amor, vai lá pegar. Foi R$7, R$6 e pouquinho. Eu digo logo R$7, né? Olha só, que legal. Não sei nem como é que usa. Ai, que legal! Ai, meu Deus, que massa! Ó, você coloca o chá aqui dentro, nesse cestinho. Aí tampa. Ai, que coisa chique! Ai, eu amei. Eu queria muito, fazia tempo, ó. Quando eu for fazer chá, eu mostro pra você. Coloca o chá aqui dentro, aí tampa, aí coloca dentro da xícara. Com água fervente, com água quente, né? Aí deixa lá fazendo efeito. Aí depois você bebe o chá sem precisar coar, porque ele é um coador. Ele é um infusor, ó. Tem um nomezinho aqui, ó. Infusor. Que legal! Olha que legal! Adorei! Fazia tempo que eu queria isso. Já está ensaiando. A gente está indo para a igreja do meu primo. Nós não nos apresentamos ainda lá na igreja, mas nós estamos indo. O frango já cozinhou. Eu vou colocar aqui a farofa que eu comprei. Porque como o purê de batata já é um creme, não vou fazer creme de frango, não. Vou fazer a farofinha. O arroz já tá pronto. Aí eu vou esquentar o feijão também que eu tenho ali. O Luiz tá dormindo, já editei vlog. Já tá no canal, então vai lá assistir se você ainda não foi. A nossa ida no salão. Eu e a minha amiga YouTube. Agora eu vou fazer o purê de batata. Desmanchei a batata, me queimei toda. Tá super quente. Agora eu vou colocar aqui uma colherzinha de manteiga. E sal, né? É, sal e um copinho de leite. Belinha já colocou o leite aqui. Acho que eu sempre boto a manteiga por último. Vai mexer só um pouco. Aí o purê tá feito. A gente faz purê bem simples, gente. Não tem dificuldade, não. Às vezes não tem, mas quando a gente bota, né?
É, se tiver tempero, se tiver cheiro verde, aí tem fica cheiro bom. verde. Tem não? Tem Mas tá bom. Aí o frango eu ainda não botei, mas vou botar a farofa agora, pra gente almoçar. Acho que é melhor botar a farofa só se a pessoa quiser, né? Não, seu pai quer, vou botar todo mundo. Pronto, é só comer agora. Mostrar o look, mostrar o menino, tava todo mundo bem arrumadinho, mas não deu tempo. O Luiz já tirou roupa, tá todo, né? Eu tô aqui na cozinha, como eu falei no meio do vlog, eu acho, eu não comprei a esponja, não deu pra comprar depois que a gente chegou. Então a pia tá cheia de louça, eu não gosto de dormir com a pia cheia de louça, mas vai ser o jeito. E vou fazer aqui a janta. Vou fazer pão com mortadela. Vou ralar a mortadela da minha prática, que fica bem fininha. Eu vou passar na manteiga, comer com pão. Vamos jantar e eu volto pra finalizar esse vlog. Vou só terminar aqui. Aí quando todo mundo for deitar, eu venho e a gente conversa. E eu fecho o vlog pra postar aqui no canal, tá bom? Já já eu volto. Olha só, essa é a realidade. Tem louça do almoço, né, que não deu pra lavar. Tá pingando água aqui. E eu vou ralar essa mortadela aqui. Fica bem raladinha. Vou colocar no pão, vamos jantar. Esse é o nosso jantar de hoje. Primeira pessoa que senta na mesa, toda vez. A Isabela. E o Luigi? Vem comer, anda. Fiz ovo, mortadela. E vamos comer com pão. Pão? Pão!